exploring space is a sacred place. It makes us part of the cosmic cycle. It takes us beyond our own life. Thank you.
Depois a gente chegar, né? De forma instantânea. Thank you.
O que não te resta, não te melhora. Celebrar nuestros momentos juntos en esta vida.
uma água. E aí, pessoal? Deu pra esquentar ainda? Aí, pode tirar um pouquinho. Deixa aquele mínimo de resistência pra você ainda controlar a velocidade, tá?
Valeu!